E aí, pessoal do YouTube, tô aqui pra um vídeo que não é de treino, mas é um vídeo que eu adoro fazer e vocês adoram também, que é experimentando roupinhas da Shein. Eu amo esse vídeo porque eu amo as roupinhas da Shein. Toda semana, quando eu fico triste, eu entro lá no app da Shein e fico vendo várias coisinhas novas pra comprar. Então vamos lá, já vamos começar mostrando aqui que as três peças são da Shein. E lembrando que eu vou deixar todos os números de referência, caso vocês queiram comprar ou ver lá no site da Shein, vou deixar aí o link na descrição do vídeo, tá? Explicando o que é o que é só você copiar esse código, é um código S com algum número, você copia, você joga lá que a Shein te dá a roupa que é, tá? É mais fácil do que procurar pelo nome. Então vamos lá, começando com esse short pretinho básico, jeans da Shein. Short na Shein, sendo bem sincera, é sempre uma incógnita. Eu sempre compro o tamanho M, todas as minhas peças em todas as lojas possíveis, roupa de malhar, biquíni, tudo é tamanho M, e no site da Shein também é tudo tamanho M. Mas é sempre uma incógnita. Eu vou mostrar pra vocês três shorts. Dois ficaram bons, um não ficou bom. Então assim, sei lá, de 10 shorts que eu compro na Shein, nunca comprei 10 shorts na Shein, mas enfim, de 10 shorts que eu compro na Shein, 7 ficam bons, mais ou menos. E uns 3 ficam meio estranhos e, sei lá, tá, eu errei a conta aí. Mas sei lá, de 10 shorts, vamos mudar, 6 ficam perfeitos, 2 ficam estranhos, 1 dá pra usar, enfim, vocês entenderam, né? Geralmente dá certo, mas às vezes pode não dar certo e raramente teve caso, acho que nunca tive caso de algum short que eu não conseguisse usar. Mas já teve caso de um short que ficaram meio apertado e tal, por mais que todos sejam tamanho M. Vamos começar por esse shortzinho, que é, enfim, normal, tá? Jeans preto. Aqui, ele ficou bem larguinho, mas nada que um cintinho não prenda. Mas eu gosto, assim, melhor do que aqueles que prendem na barriga e acabam engordando, dando aquela barriga escrota. E aqui atrás ele fica assim, né? Calma aí, deixa eu ver. Viu? Não é tão curto, mas você pode deixar mais curto ou pode deixar mais longuinho. Aqui ele fica bem larguinho também. Segunda peça é esse blazerzinho que eu fiquei apaixonada. Eu vi no TikTok uma menina postando dele, aí eu peguei o número de referência e tive que comprar. Eu amei. E tem de várias cores. Tem tipo rosa, tem preto. Ele tem um botãozinho só, não sei se vai dar pra ver vocês verem o tecido. Ele é bem grossinho, bem legal. Ele fica curtinho, tá vendo? Ele fica aqui, fecha na altura do umbigo também, tamanho M, tá? E aí você pode usar um pouquinho, pode usar fechadinho assim, se você for mais comportadinha. Ó, que bonitinho que fica. Ou você pode usar mais piranha, eu tô brincando, meu Deus, que horror. Mas eu fiquei apaixonada. E o legal de ter um blazer assim no armário é que você pode pegar uma roupa simples, tipo um short com um sutiã preto, um cropped preto, e ficar uma coisinha mais arrumadinha pra sair. E vamos lá, esse aqui que eu tô é um sutiã, né? No site a gente tá como se fosse um sutiã. E ele vem em conjunto, ele vem um preto e um branco, mas eu acho que dá super pra usar como um cropped, tá vendo? Porque se você estica ele, ele vem até aqui embaixo. Então os meus cropped, gente, eles sinceramente são bem curtos. Mas, ó, tá vendo como fica aqui? Dá até pra usar como às vezes top de malhar, né? Mas ele não dá uma sustentação tão boa, ele é meio molinho. Mas se você quiser, pode. E dá pra usar super como um cropped pra sair. Próxima peça é esse conjunto de calça com cropped perfeito. Eu acho que é um look assim mais chiquezinho pra você ir numa festa de dia, alguma coisa assim. O tecido dele é um pouco mais grosso, parece tecido de cortina. Ó, não sei se dá pra ver. E o cropped, ele é uma peça única, um retângulo enorme, um retângulo, sei lá, parece um pano de prata enorme, então você pode cruzar do jeito que você quiser. Eu não gostei muito assim não, porque tá parecendo que eu sou um presente. Mas você pode deixar a parte lisa pra frente e fazer o laço nas costas. Pode também fazer vários cruzamentos aqui, se você entrar lá no site da Shein. Seja um... Ó, acho... nossa, gostei, hein? Deixa eu ver. Assim fica bonito. Fazer um aqui, então você pode usar a sua criatividade e fazer várias amarrações possíveis. A calça é linda também, só que ela ficou um pouco larguinha aqui, mas dá pra usar, tá? O problema é que ela ficou bem comprida na perna, ou seja, esse, no caso, é uma calça que... Não, não vou fazer bainha, porque é pão dura. Mas eu vou ter que usar sempre com salto. Deixa eu ver se eu consigo distanciar pra vocês verem. Não, não consigo. Mas ó, calma aí, vou mostrar pra vocês como é que fica. Olha como ela ficou larguinha aqui embaixo. Não repararam a bagunça ali, então, as roupinhas que eu tô mostrando? Ó, mas tá vendo? Ela ficou um pouquinho larguinha aqui embaixo, então... Eu vou ter que usar sempre com saltinho. E ela ficou bem larga, mas é porque minha cintura tá um pouquinho mais fina. Enfim, eu gostei, né? Mas não, enfim, um look que leva certa burocracia para usar. Gente, essa próxima roupa, eu não sei a minha reação, eu não sei o que falar dela, né? Porque quem me acompanha no Instagram sabe que eu não sou muito menininha, essas coisas floridas e... Entendeu? Eu gosto de botar um short, um cropped e um tênis e um chinelo pra qualquer lugar. Até porque eu moro no Rio de Janeiro, então você que pode ir de chinelo, pode ir de Havaiana pro shopping, pro aeroporto, entendeu? Pra praia, pra qualquer lugar você pode ir de chinelo Havaiana. Aí eu vejo umas coisas assim no site da Shein, eu acho linda,
porque a menina da foto é linda. Só que eu boto em mim, eu me sinto uma ridícula, uma otária. Com a chapéuzinho vermelho, falta só a cesta pra ir buscar os doces na casa da vovó. Mas assim, eu não sei que ocasião eu usaria esse negócio aqui, porque eu tô me sentindo uma festa junina. Mas ele é lindo, gente, ele é lindo mesmo. Só que assim, eu me sinto engraçadinha, pra não falar outra palavra. Então eu vou falar engraçadinha. Vamos lá, o cropped dele, ele parece festa junina. É, ai meu Deus. Ele é bem, ó, tá vendo? Tem um elástico, então é, estica bastante. E aqui você pega, vem duas fitas soltas e você pega e dá um laço aqui. Então eu acho que você pode ou usar sem fita, né? Botar a fitinha pra dentro, usar como cropped, tomara que caia. Ou pegar e fazer várias amarrações, que nem eu falei lá no outro look. Então você pode amarrar aqui atrás do pescoço, acho que fica até melhor, né? E a saia, ela é longa e ela tem esse elástico. Eu não gosto muito dessas roupas da Shein que tem elástico, porque eu acho que me engorda aqui, aí fica dividindo minhas banhas ao meio, tá? Mas é um look bonitinho. Eu não sei se eu vou usar. E essa aqui é uma saia, a outra é uma calça, a bege que eu mostrei pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo, ó, distanciar aqui. Não, merda. Aqui, ó. Gente, eu pareço aquelas baianas que vende acarajé. Enfim, se eu for pra Bahia também já tenho um look, né? Me achei meio engraçadinha com esse look. Ah, lembrando que pra quem quiser comprar na Shein, eu esqueci de falar no início do vídeo, tem cupom de desconto em todo o site da Shein, tá? Cupom Mendes, que vocês ganham 15% de desconto. Ah, Lu, mas a Shein dá uns cupons pra gente às vezes. Sim, ela dá. Só que ela dá, tipo, cupom 20 reais é, se você comprar é, 200 reais. Então vira e mexe quando eu faço minhas compras na Shein, eu uso ou o meu cupom ou o próprio cupom da Shein. Mas sendo bem sincera, não é sacanagem. De todas as vezes que eu, das últimas vezes que eu testei esse cupom Mendes, que dá 15%, tava valendo mais a pena do que o próprio cupom da Shein, tá? E eu tô falando isso, eu não ganho nada da Shein pra falar isso, tá, gente? Uma dica pra quem quiser descobrir. Vamos pro próximo look. E vamos para o meu vestido favorito desse vídeo, meu look favorito do vídeo, que é esse vestido meio e abusado no tom de areia. Esse vestido eu postei numa foto, nossa, muito linda no Instagram, depois vocês olham. E as pessoas falaram, nossa, Lu, você vestiu melhor do que a modelo lá no site da Shein, porque cara, essa cor não chama muita atenção. E eu concordei, né? Mas esse vestido tem de várias cores, tinha um lilás e tem um preto, gente, que o preto é tipo, esse aqui é mais básico, festinha de dia, sair pra jantar. Agora o preto é tipo vestida pra matar, é muito lindo. Olha o decote, olha como ele fica nas costas. É só essa fitinha aqui. Tá vendo, meninas? Eu falo pra vocês treinarem costas, porque fica lindo quando a gente coloca um vestido com decote nas costas. Vamos lá, ele tem uma fenda aqui embaixo, vou mostrar pra vocês. Deixa eu distanciar aqui, né? Olha, tem uma fenda aqui. O ruim desse vestido é que você não pode estar com prisão de ventre. Porque se você tiver com uma prisão de ventre, ele vai dar aquela, vai marcar aquele, aquela barriguinha de peixinho de vala aqui, né? Então, ó, tem que ficar assim. Mas ele é lindo, ele também é tamanho M, tá aqui. O ruim é que não tem regulagem no peito, então às vezes parece que você vai cagar peitinho. Mas uma ideia é você prender, né? Fazer uma costura, costurar pra ficar mais apertado, porque em mim ficou um pouquinho largo. Ou uma coisa que eu gosto muito de fazer, eu faço em todas as minhas roupinhas de malhar, é corta aqui a alcinha e amarra aqui em cima. Eu acho que fica lindo, eu gosto assim de ombro bem pelado. E, enfim, esse vestido é maravilhoso. Depois vocês olhem lá, tem várias cores, é muito bonito mesmo. Eu gostei, adorei esse vestido. Ah, e achei que tem vários vestidos desse mesmo modelo, só que aqui com aqui até a altura do joelho. Eu acho que deve ficar lindo também. Eu tô pra comprar, porque eu gostei realmente desse vestido. Só que eu também tenho medo, o bom de ser vestido longo é que ele não fica subindo nas pernas e quando você anda, né? Não sei, é quando eu comprar o vestido mais curto eu falo pra vocês. Aproveitando, já vou mostrar o próximo item, que não é um look, mas é uma coisa muito legal que eu comprei, que é essa caixinha de transportar gato. Minha gata tá desesperada. Ela é de tecido, ó. Não sei se dá pra ver aqui. Ela é de tecidinho. Tem esses furinhos aqui, ó. Quatro furinhos desse lado. Quatro furinhos desse aqui. Tem a alça que você pode tirar. Eu achei bem legal. E ela é, que nem eu falei, toda de tecido. Então, na verdade, quando eu comprei ela na Shein, ela veio assim, ó. Toda abertinha aqui. Ó, uma coisa só. Aí você vem e fecha. O difícil, não vou mentir pra vocês, foi colocar a minha gata aqui dentro. Que, no caso, não consegui até agora. E acho difícil de eu conseguir, porque é bem ruim. Outra dica. Essa aqui tinha dois tamanhos. Esse aqui é o tamanho pequeno, porque minha gata não é muito grande. Aí eu pensei, poxa, o tamanho grande deve ser pra aqueles gatos gordos e tal. Mas eu compraria maior, tá? Não ficou pequena, ela cabe aqui, ela fica confortável, não fica apertada. Mas eu compraria maior, porque eu acho mais confortável e também mais fácil de entrar. Porque até agora eu não consegui botar ela aqui dentro. E eu acho um pouco mais difícil de colocar aqui dentro do que de colocar naquelas caixas normais, né?
porque a gente tem que ter ela em cima de acrílico. Mas eu acho mais confortável, mais bonito, caso você leve no veterinário, enfim, você fica mais próximo do seu gato, mais fácil de carregar também. A alça é regulável, então você pode deixar na altura que você quiser. Próximo look é essa saia de cintura alta. Tem várias cores, eu comprei duas cores, comprei essa e essa aqui também. As duas é o mesmo modelo, tá? Só a cor que é diferente também. Essa aqui é como se fosse um cobre e essa um marrom normal. Eu adoro saia de cintura alta porque eu acho confortável, mais confortável do que short jeans e, enfim, não tem perigo de voar quando você tá na rua, né, passa um vento. Só que, porém, depende, né, porque às vezes fica marcando aqui a barriguinha, eu também não gosto, não. E as coisas, achei, tem mania de ter esse elástico aqui, eu odeio elástico, então o que eu faço? Eu arrombo o elástico, eu pego assim, ó. Que aí marca menos a barriga, porque marca a barriga de um jeito que dá uma barriga que você não tem, tá? Eu não tenho. Então eu prefiro deixar um aqui mais larguinho. E aí haja óleo de coco pra passar entre as pernas, porque as pernas ficam estregando aqui no saco. Próximo look é esse shortinho jeans aqui. Eu tô com o cropped lá do início do vídeo, mas... Esse shortinho jeans aqui, ele tamanho é tamanho M. E como eu falei pra vocês, comprar short pela internet é sempre uma incógnita. Ele ficou bom, tá? Ficou um pouco larguinho na cintura, mais um pouco larguinho aqui. Mas a proposta dele é isso. É ser tipo um short bermuda, não muito curto, tá? Não um mini short. Só que ele ficou com esse pinto aqui, ó. Eu não gosto muito disso aqui, não. Mas tá ótimo. Eu acho que eu vou usar ele em ocasiões que, tipo, mais confortáveis, né? Se eu não for com o meu short tão curtinho. Atrás ele ficou assim. É como se fosse uma bermudinha mesmo. Tá ótimo também, né? Tá um pouquinho largo, mas não tem problema. Aproveitando, vou mostrar pra vocês dois itens que eu amei, que eu comprei na Shein. Um que é essa bolsa que eu vi no TikTok também. Eu fico vendo as coisas do TikTok. Ela é linda e eu amei a qualidade dela. Ela tem essa alcinha dourada e ela tem várias cores lá no site, se não me engano. Tem vermelho, tem preto. E ela é super acolchoada. Eu achei ela, o material dela muito bom. Abre aqui, ó. Tá usando bom. Aqui dentro, olha como é que é. Tem um zíper aqui, então... Eu achei uma bolsinha de ótima qualidade pelo preço. Então, custo-benefício maravilhoso. Tem um zíperzinho aqui. Como ela é muito... O material dela é muito bom. Eu gostei bastante. E tem de várias cores. Eu já quero comprar de outras cores também. E essa, se eu não me engano, eu vi no TikTok essa bolsinha aqui com esse blazer aqui. Que tinha ficado muito lindo. Tem rosa pink nessa bolsa também. Então não vejo a hora de usar. Vou tirar foto e postar pra vocês lá no Instagram. Outra coisa que eu comprei aqui, essa bolsinha, que parece uma bolsinha de praia, que eu uso pra ocasiões. Eu sempre gosto de levar livros quando eu vou no salão, no shopping, né, pra ler. E essas bolsinhas pequenininhas são mais bonitas, mas não cabe nada. E aí eu comprei essa bolsa também, eu vou deixar o número dela, de referência, aí na descrição do vídeo. Ela pode ser usada como bolsa de praia, mas eu acho ela pequena, tá, pra bolsa de praia. Embora a Shein tenha muitas bolsas de praia bonitas. E mesma coisa, tem um zíper aqui, o material um pouquinho mais, menos firme, mas... Ela é linda também, tá bem? Outra coisa que eu comprei é essa necessaire que eu amei também. Muito, muito, muito boa. O tamanho dela é perfeito, ela é bem grande, já tô até usando. Ela é transparente, ó. E ela cabe em muita coisa, tá? Deu e sobrou aqui. Já tá minha maquiagem aqui uma zona. Eu amei. Eu achei muito bonita ela. Tô apaixonada mesmo, gostei bastante dessa minha compra. A próxima peça é esse short jeans também, tamanho M. E esse aqui, que nem eu falei pra vocês... Ficou bem apertado, ficou bem atochado, tanto na cintura quanto na perna, ó. Tipo, ficou uma coisa feia, tá? Apertou minha bunda aqui, ficou... Olha isso, gente, tá muito feio. Pelo amor de Deus. Se você me olha na rua, tu nem fala que é musa fitness. Ficou uma... Não... Não. É lindo, na foto ele é lindo. Então talvez se eu tivesse pego um tamanho maior, teria ficado show de bola. Olha, não tem bolso aqui. Mas ele é bonito, mas ficou bem feio, gente. Próxima peça é essa calça aqui que eu achei muito bonita, muito estilosa, eu fiquei apaixonada por ela. Precisa de um cintinho aqui, tá? E infelizmente ficou essa sobra, eu odeio quando fica esse negócio aqui. Mas de todas as calças que eu comprei na Shein, ela foi a que vestiu melhor. É só botar um cinto aqui, inclusive eu tenho um cinto branco, tem preto também que eu comprei na Shein. E ela foi a que mais vestiu bem, né? Ó, aqui atrás eu achei que ela vestiu bem também, não ficou apertada na bunda, tirando a bunda que eu já tenho pouca, né? Mas eu achei bem, bem legal, mas tipo lá, enfim, comprar calça e short pela internet é sempre uma incógnita mesmo. E a última coisa que eu queria mostrar pra vocês são essas meiazinhas, esse pacote de meias que eu comprei na Shein, muito baratinho. E vem, sei lá quantas, deixa eu ver.
enfim, não fala aqui, mas vem várias meias, esses parzinhos aqui, ó, de cores clarinhas. E quando você pega ele, até postei no Instagram, eu ri muito, parece muito pequeno. Olha esse, gente, é o tamanho do meu dedo, parece meia, deixa eu ver essa próxima. Parece meia de bebê, tá vendo? Mas quando você bota no pé, ela estica e dá certo sim, tá? Eu calço 37, eu acho que ela calça até 40, tamanho 40. Dá certo sim. Ela é muito boa, é frágil, tá? Enfim, com poucos usos ela já fica mais desgastada. Porém, é ótima, porque meia às vezes é tão caro, né? Enfim, é uma coisa que a gente acaba, né, meio descartável. E deixa eu ver, a última coisa que eu queria mostrar pra vocês é uma bolsa de malhar que eu fiquei apaixonada também, que parece, ó. Eu não usei ela porque eu queria mostrar pra vocês primeiro. Mas olha que bonita. Parece até da Adidas. E aqui na frente ela tem, vamos ver, nem abrindo. Tem vários compartimentos aqui. Vários compartimentos pra você botar, enfim, seu cartão, sua chave. Aqui tem um zíperzinho pra botar roupa molhada, talvez. E aqui atrás também tem um compartimento atrás. Tá vendo? Um zíper do lado de fora. Tem essa alça menor. E tem a alça grande removida também. Eu gostei. Ah, ainda tem um espaçozinho aqui, ó. Dois espaços pra botar garrafinha, né? Geralmente tênis que as pessoas colocam. E é isso. Eu gostei bastante. E ela é mais uma bolsa de academia. E eu vou usar para a academia. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu adoro... Eita, minha cara não tá aparecendo. Eu adoro fazer esse tipo de vídeo mostrando as roupinhas da Shein. Se vocês quiserem ver mais vídeos como esse, comenta aqui, tá? Me segue lá no Instagram, que eu tô sempre postando os lookzinhos que eu comprei. E quem quiser desconto na Shein, 15% com o cupom Mendes. Todos os meus cupons de desconto em todos os sites é sempre Mendes. Então vai testando aí no site da Vida Vai, que tem desconto da Luana Mendes. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.